Show, mano. Sumido, viado. Yeah.
Good one. Entra. O braço ali? Não. Chão? Como é que é, Fraskin? Falou pra caralho a filmagem. Acredito? É, falou pra caralho. Ó, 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 ó. Começa não, hein? Oi! É ruim! A do Valtinho, né? Thank you.
na cabeça, Patrick. Vem! 0x0, vem! Estão pelando todo sábado lá, pô! Não, é, vambora, rapaz! Até o Sinésio tá pelando? Quem? Sinésio, pô! O Sinésio é novo, né? Brincar só, vem! Pô, você é craque, dá pra você ir, rapaz! Dá não, vem? Sério mesmo? Parou mesmo? O quê? Virilha? Verdade, né? Verdade, dança. É, pô! Eu vou lá bater pano pra você. Pô, vai lá, cara. Fica legal pra caramba. Pelar onde? Pelão, pô. Começando cedo, 7 horas, ficando bom. Tá dando dois times só, né, por enquanto. É, a galera tá chegando ainda, né? Tá sabendo agora. Já foi do tempo? Não, primeiro. Começou agora? Tem uns 10 minutos. É? 10 minutos. Caralho! A brinca aí! Olha lá, olha lá, só com a bola na rádio, tá sobrou pra cá no ano passado, tio! Me ajuda aí, rapaz! Não dá pra pegar, né? Tem como, né? É outro gol, né? Quem? Thank you.
Cadê, Júlio? O que você tá arrumando?
Opa, bom. É que é, Fruski? Voltando! Ai, maluco!
Aqui é, Jorge.
faltando você aí, ó. Hã? Tá faltando você aí, ó. Nada, tô tranquilo. Fala tu, meu razão. Mais. Guilherme! Check
vermelho é bom. Bola, Yuri! Pô, sozinho na bola, não correu, pô! Tchau!
Tem três no time. Tá errado pra caralho, tá errado pra caralho. Beleza? Thank you.
Papai, tem mais sorvete lá? Nossa, o Gladys tá morto. Thank you.
Agora não tem como roubar, né? Agora não tem como roubar, né? Ô goleiro, vem aí domingo que vem que eu vou te ensinar a catar no gol. Você, ele sabe. É uma vez, panela. Era não, é aí, velho. Aqui! Aí! Caralho! Jogar não, Guilherme!
Aquele voltinho cai pra caralho. Nossa. É o de tatuagem, que é 20 centavos. Dá 20 centavos. Tatuagem. 20 centavos você dá pra comprar só os clientes. Dá 20 centavos. Tá vendo? Eu tô aqui em casa. Panela te olhando aqui, Guilherme. Ô, Guilherme. Ô, Guilherme. Quase que foi gol, hein, Guilherme. Ô, Guilherme. Quase, hein. Quase que foi na casa da dona. Não, né, não. É melhor de versão. Yeah.
Vou ter que te ensinar mesmo, goleiro. Pelo amor de Deus. Fala, pode. Valeu, Perrão.
Velhão, imagina, mano. Velhão, vestido São Paulo. Agrelão já, só. Velhinho, meu playboy na barriga. Que porra de ideia é esse? Ô, Gladys, vamos lá, Gladys. Passou.